Adivinha o MC pelo cordão com o arcanjo. Pra mostrar o cordão, tu vai ter que adivinhar qual é o MC. É isso. Esse aqui. Pose. Muito fácil. Pose, é mole. Esse aqui. Menotode, menotode. Caraca, ele sabe tudo, muito Menotode, pô, rápido. é relíquia esses aí. Isso. Isso aí é do. Acho que é o Caio Lucas, né? Caio Lucas, nova moda. É esse aí Vitória mesmo. Eu dobrada. peguei a visão cada do Do modelo do coraçãozinho, né? cordão, é, que a medalha eu nunca reparei, não. Esse aqui. Pô, isso aí é Cada um um, caça cada um sorte. cata sorte, filho. Cabelo de anjo. É finfe. E esse aqui? Bielzinho, nosso irmão, tá maluco? É o Sozinho. Águia. Balcão completo. Isso. Daí é o TZ. Aí, tá TZ, errando TZ. nada. Cada lua, já peguei logo a visão Já ali. coro mod. Porra, monstro. Caraca. Nem li, padrão, nem li o coisa aqui, é. Esse aqui? L7, Que L7. isso, mano? Já não HHE. erra não, vai errar não. Maluco, vou errar como? Esse aqui? Cabelinho. Eu botei fácil, mas tem alguns difíceis que ele, pô, passou batido. Isso. Orochi. Pô, muito fácil, mano. Louco, Não, teve uns então difíceis aqui. acerto quase tudo. Pô, Ouro, tá maluco? É com nós mesmo, filho.